Fala pessoal, André Padilha, fotógrafo parceiro do Quinto Andar. Quero mostrar para vocês esse apartamento localizado aqui em Canoas, na rua São Nicolau, bairro Estância Velha. Estamos aqui na sala do imóvel, a porta de acesso. Olha só o piso novo, né? O imóvel todo ele muito bem conservado, uma excelente iluminação natural. Ele é um apartamento de dois dormitórios. Aqui a gente tem o primeiro dormitório. Olha só que bacana, né? Toda a pintura nova. Primeiro dormitório então. Aqui nós temos o segundo dormitório. Segundo dormitório. Nesse dormitório aqui temos ar-condicionado. Olha só. Segundo dormitório. E aqui o banheiro. Banheiro com sanitário, box de vidro, né, armário, pia, espelho. Espera para chuveiro elétrico, né? Ali no box revestido de azulejo. E aqui nós temos a parte da cozinha com armários. Olha só. Pia, os móveis, né, em um excelente estado de conservação. E aqui área de serviço, com tanque, espera para a máquina de lavar. Então é isso aí, pessoal. Se você gostou deste imóvel, agende uma visita com um de nossos corretores e venha você também fazer parte do Quinto Andar.